Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini e muito bem-vindos a Total Reliable Delivery Service, um jogo da Tiny Build, está agora no Steam. É um jogo baratinho, um jogo muito fixe para jogar com os amigos, dá para jogar até 4 pessoas e o objetivo do jogo é simples, é agarrar em encomendas que vão estar no Open World. É um jogo do estilo sandbox, portanto vai haver sempre muita coisa para fazer e temos que entregar com ali uma mecânica muito complicada e uma física estranha nos nossos bonecos. É muito parecido, pelo aquilo que o pouco eu joguei, é muito parecido com o Among Us, aquele tipo de agarrar, largar, o próprio dos bonecos se mexerem. Pá, mas está muito giro. Eu vou deixar aí umas imagens de alguns vídeos que eu já fiz e espero que vocês gostem. Estamos de volta, pessoal, aqui para mais... Ui, está muito rápido. Aqui para mais umas entregas. Delivery apartment. Que é aqui, não. Opa! Não sei como é que é ver isto. Vigrinho. É que tem que saltar aí? Não. Carro da manivela, meu. Não. Ali uma caixa maluca. Ui, deu. Não, em cima. Delivery cancel, não. Ahá! Ok. Temos que ir buscar aqui o carrinho. Ok. Carro da manivela. Espera, temos de dar a volta. Oh. Espera. Não deixa cabo da caixa. Para baixo. Isso. Boa. Oh, puxa, para cima. Já está? Está em cima da... Está nada, seu estúpido. Como é que eu... Oh! Estou a passar pela caixa. Não. Agarra a caixa. Agarra o carrinho. Fuck. Acho que a caixa está doida, a caixa está maluca. Vamos buscar outra caixa, espera aí. E vamos aqui buscar outra. Sai da frente! Sai! Ok. What? Ok, para cima. Caixa. Vai. Vamos buscar o carrinho. Try to deliver to earn some money. Quer ganhar dinheiro? Ah, fuck it. Vamos procurar outro emprego. Este emprego não é para nós. Tentámos, mas não conseguimos. Procurar outro. Carro do maniplo. Ok, não há nada. Será que posso ir para ali e comece logo? Ui! What the hell? Ok, message delivering. Ok. You're recruiting, get to work and push a stick in. Para dançar! Oh. Fazer. Está a dar nada. Está variado. Vamos embora. Helicóptero! Temos um helicóptero! Espera. Ok. Uou! E para onde? Ui, está uma nave espacial. What? O que era para fazer? Olha, posso ir para os senhores lá de cima? Não. Não puxam? Take me! Deliver the skyscraper! Whoa! Nice! Não sei o que é para fazer. Não, mas ela vai-se embora e deixa-nos aqui. Awesome! Yoo-hoo! Olha lá aqui, uma patega, bem feito.
Espera, temos. Ok, temos isto aqui. Agora temos o quê? Find. Ok. Tem que levar isto lá para dentro? Aqui? Ok, bora. O que é dela? Anda cá! Sozinho não consigo levar isto. Ou consigo? Bora. Pera, deixa-me ir para cima. Ok. Temos que. Vamos puxar outra vez. Ok. Espera, eu levo a bomba, Ok. Pera por mim! Oh, tosca, pá! Pera, a gente vai conseguir fazer isso. Ok, barril. Pera. Pera por mim. Ok, bora. O que é que pego no helicóptero? Isso. Bora. Ui não. Acha vir isso? Perdemos o Ringo. Não interessa. Segue. Eu não vou largar. É pá, endireita-me o helicóptero. Ai, onde é que tu vais? É para aí, é para aquele lado. Desce. Ui. Calma, com cuidado. Isso. Ui, sobe um bocadinho. Não! What the fuck? Ok. Ui, falhei. Ah! Fuck! Quem é que me empurrou? É aquela menina. Oh Sam, vamos nós, pá. Vamos nós. What? Então, porquê é que ela deu reset? Oh, burra! Anda, agarra disso! Onde é que vocês. Bora! Bora, Ringo! Impossível! Ok, bora. Tô preso. Isso, siga! Muito bem! Vamos, Sam. Vais conseguir. Uou! Aquela estúpida. Oh, meu Deus. Ah, toda a gente cá dentro. Bora. Todos juntos. Siga, agarra teu helicóptero. Isso. Ui, tá muito pesado para a frente. Não. Isso. Bem jogado, Sam. Tem que perceber disto, pá. Tem que perceber disto. Talvez não. Ui, o que é que aconteceu? Vá, estamos aí bem. Eu não consigo ver, mas estamos aí bem. Acho eu. Não sei se estou preso ou o meu braço está ali parado. Olha, a Sam atirou-se. A sério? Oh, Jesus! Ui! What? Passou assim de repente? O que é que passou por aqui? Ah, vou fazer outra. Vocês não. Oh, vou entregar isto. Ok, vou pôr. Isto aqui. A minha. Ah, tem que ser lá a outra. Peraí. Estou a chegar. Porquê? Porquê o peixe? Ok, todos agarradinhos. Todos a morrer juntos, não? Ok, eu não sei como é que isto vai dar. Consegues virar, não? Não? Pois não. Então adeus. Ui! O que é que me está a agarrar? Ai,
A menina. Todos juntos vamos voar daqui para fora. Ei, temos aqui um helicóptero. Fuck. Larga-me. Bora, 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 que isso é mais rápido. Estamos quase lá. É para onde? Quer dizer, para esse lado? Uou! Pera, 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 pera. Oh, não dá, meu. Shift to launch. Vai, entra aí dentro, meu. Bora, bora, mais um salto. Uou! Pera aí, se eu me ter virado para baixo. É mais fácil, não? Ok. Nice. Direitinho, ah, muito bem. Ok. Sim, consegues apanhar a caixa? Espera aí, eu apanho a caixa por ti. Ui. Não! A caixa! A caixa! Larga, meu. O Rick está a puxar com a caixa. Não puxa! Não puxa! Dá cá a caixa! Dá cá a caixa! É minha! Não falhei! A minha! Não falhei outra vez! Bora, Ringo! Eu e tu! Aqui para cima não dá, pá! Conseguimos subir aí? Já, já, conseguimos! Boa! Estamos quase lá, estamos quase lá! Bora, bora, fazer uma entrega! Ganhar algum dinheirinho! Temos para lá dentro, não? Yeah! Damos uma entrega e um mergulho para festejar! E entregar a caixa? O que é para entregar? Ali, 32! Bora, bora! Ai, aqui já! Uhou! Ah, olha, fiquei preso! Larga a caixa! Larga a caixa! Ok, obrigado! Tommy out of toilet paper! Tommy, não tens pele, é? Ui! Pera, já me lembro, essa é aí! What? Ah, esta missão está bugada, só pode. Já, já, não quero. Vou andar com vocês. Espera aí, espera aí. Wait for me! Espera por mim! Oh, debaixo. Debaixo não, meu! Calma, calma, calma! Espera! Espera! Olha, fizemos mais um! Eu vou agarrar daqui! Fuck! Oh! Pera, pera. Ok. Aí cá estou. Não, não estou. Afinal, não estou. Pumba. Não consigo entrar, meu. Ok, ok. Ok, ok. Estou cá dentro, estou cá dentro. Yeah! Siga, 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 siga. Lera nisso. Quantas horas não, hein? És um condutor do caraças, vou ter que contar. Olha a árvore! Olha, o Ring está a entregar caixas, meu! Oh, Ring, peraí, peraí, Ring! Contigo, estou contigo! Oi, eu ponho lá dentro! Boa! É para onde? Oh, tá... Bora, bora! Batuteiro! Batuteiro! Já entregámos mais uma. E olha, eu vou ficar por aqui. Pessoal, espero que tenham gostado do jogo. O jogo é incrível. Tem algumas falhas. Ali naquela parte inicial a caixa estava meio maluca. A zona do helicóptero é um bocado difícil de conduzir. Mas tirando isso, pá, é bastante divertido fazer aqui as missões. Isto depois vai desbloquear uma carrada de zonas. Hein? Uma carrada de zonas. Aqui muitas zonas para desbloquear, muitos eventos para fazer. Espero que vocês tenham gostado. E quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Bye bye!